Borutão, velho, olha quem tá aqui no cartaz, velho. Olha, olha. O cara tá ficando forte. Caramba, O cara tá ficando tá ficando forte. famoso. Que isso, o cara tá famoso, né? Bom, vamos lá, Boruto, que a gente tem que fazer muita coisa nesse vídeo. Vamos aproveitar, porque quem tá chegando agora vai deixar o like nesse vídeo. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Se quiser, vai entrar também no Discord e vai compartilhar pra um amigo, mano. Porque aqui tamo. Mano, muita coisa pra fazer hoje, velho. A gente tem que matar aquele boss ali. A gente vai mostrar a minha nova fruta também, que ó, a gente tava esquecendo de falar isso daí no Office. A gente vai comprar o teletransporte, que eu tenho dinheiro, velho. E a gente ela vai pra uma nova ilha, mano. Que isso, muita coisa, Boruto. Eita, pra que fazer isso com o cara? Ele só se despedaçou, relaxa. Então, mano, vamos começar primeiro mostrando a minha nova fruta, né? Porque, mano, qual que é o nome dessa fruta aqui mesmo? É Rienomi. Tá, essa fruta aqui, mano, cara, é muito da hora, velho. Primeiro que o dano de espada dela é forte, né? Muito forte, velho. Muito, Sim, muito, muito forte. o dano dela é equivalente à fruta, tá ligado? Se você Bom. upar a fruta, ela aumenta o dano na espada. Pra quem é novato, também é bom pra farmar sozinho, né? Porque você não toma dano de NPC de forma alguma, velho. Que isso, Isso velho. é chamado de efeito Logia. Olha, mano, isso é louco, velho. Muito bom. E a gente também tem o golpe, que é o Z, que é esse daqui. E o X, velho, que é esse daqui. Eita, o problema é que você tem que estar meio longe. Você tem que estar meio longe dele. Isso é louco. Mas, mano, eu não tomo dano nenhum de NPC. Pera aí, deixa eu vir aqui. Me agride aí, NPC, vai lá. Não Vai. consegue? É, não consegue aí, ó, velho. Não consegue. Aí a gente pega. E pronto, finalizamos ele. Bom, a gente conseguiu isso. O que a gente faz primeiro, Boruto? A gente elimina aquele boss ali em cima, que é essa fruta que faz a gente tomar dano pro boss. Ou a gente compra primeiro o teletransporte? Acho que o teletransporte, Tá, hein? então Que vamos lá. tipo, você pode se preparar ainda mais pro boss. Então, bom, a gente tem que pegar como referência essa casa aqui, da Frozen Ilha. Vamos descer aqui. Vamos vir aqui. Falar aqui com o velho que não tem gilete. Bora aí, e aí, velhito? Vamos falar aqui com ele. Passa o slash. 1.000, velho. 1.000 de dinheiro. 100.000 de dinheiro, velho. Eita. Tá, e agora? Comprei agora. O que eu faço? Agora aperta R. R? Nossa, velho. Da hora, É, velho. Como é? só que tem um cooldown. Ah, tem um cooldown, Onde seu velho. Meu mouse pai. tá, você teletransporta, entendeu? Ah, Tipo. tô ligado. Mas é da hora dar um pulinho? Hã? Que dá um pulinho, sei lá, só pra garantir? Não. Tipo, é só você Ah. arrastar a sua. Aprendi, aprendi. Você é É. louco. Deve ter um cooldown de uns 20 segundos por aí. Tá vendo onde eu tô? Tá, tô vendo. Onde foi? Eita! Cadê tu? É muito Ah, longe. você tá Tipo, aqui! até onde seu mouse for, ele consegue teletransportar Então, você. quanto Eu maior acho seu que. monitor e maior seu campo de visão, tá top, velho. Deixa eu pegar a missão ali do boss, né? Já ia esquecendo. Matar o boss sem pegar É, missão. então, aí vai trollar. Tá, Yeti aqui. Nossa, velho. Nossa, velho. Bora, bora, bora pra cima. A Só recompensa é bora. alta, velho. E XP é muito alto. Tá, bora lá. Qual que vai ser o truque aqui, Boruto? Então, vamos aproveitar e dar as dicas, né? Tá, eu vou dar o primeiro hit. Eu vou dar o primeiro hit. Tá, deu o primeiro hit e eu só ia ficar tankando. Tá, eu vou sair de perto aqui. Tá, eu vou chegar nele aqui, vou dar o segundo hit. Beleza, daí eu vou me afastar de novo. Eita, olha! Caraca, enviou o bicho lá pro outro lado. Eita, pega. Peraí que ele tá aqui Ah, embaixo. tá, tô ligado, eu sei. Nossa, velho, pra onde que ele foi parar? Nossa, ele tá aí, ó. Aqui embaixo, Tá, beleza, vamos ficar mais longe ainda. aqui embaixo. Dá os dois primeiros hits. Tá, Já, direto. já dá pra dar os dois primeiros hits. Valeu, ele foi lá pra cima. Esse viu. Tá, calma Tá aí. transporte? Tá, pera aí, Tá eu vou transporte. dar o teletransporte aqui. Aí apareci aqui em cima. Cara, é muito louco o teletransporte, na moral. Calma E é aí. muito útil também. Já dá pra usar os dois poderes aqui. Isso daí, Boa. boa, mandei ele lá pro outro lado. Calma aí, ele caiu Ih, ele lá embaixo. caiu lá no chão. Ai, meu Deus, onde que ele tá? Aqui, ó. Aí, eu sei, tô vendo. Aí, calma. Nossa! Calma aí, calma Deixa eu aí. ver onde ele tá. É, vou ter que. É, eu já posso usar os dois outros, tá? Calma aí, Vai, usa eu aí. vou usar primeiro o X, que daí eu consigo mandar ele lá pra cima. É, não adiantou de muito, que ele bateu na parede. É, É então. só mais um hit e eu já consigo Tá, finalizar. beleza. Calma. É, pronto, já pode finalizar, Borotão. Pronto. Sempre espera chegar na metade, porque aí seu amigo pode finalizar já. Bom, fui. Sim, então praticamente. O Pen uns leves aqui. Eu vou upar em fruta também. Bem bom. E. É, então, eu vou upar em fruta. E a gente já pode ir pra próxima ilha, então, Borotão. É Vamos. isso, é isso. Você Tá, quer saber onde é? pega lá um barco, que eu vou de Ô, teletransporte pra lá. Rogério, Ah, eu antes faço. disso, vem aqui na água, vem aqui Tá, na água. peraí. Pra mostrar Tá, tô uma aqui. habilidade. Vai pular na água, pode pular na água. Ah, vai congelar, mano. É muito louco essa fruta, velho. Que isso? Não dá pra morrer Calma pra água. aí. Ah, e se eu for dando dash, ó, como fica pelão, velho. Sim, Então eu não é como morro. se você estivesse andando no chão. É, velho, muito louco. Então eu não preciso mais ficar com esse problema. Vai, Boruto, você vai de barco, eu vou andando. Certeza? Certeza.
Ah, não, volta aqui, robot banana. Calma aí. Calma aí, vou chegar aí. Calma aí, deixa eu subir aqui. Eu vou parar de apelar, bora. Partiu, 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 Boruto. Partiu. Bora, mano. Na moral, é muito OP essa fruta, velho. Melhor fruta pra iniciante, né? Não é melhor, tem melhores. Só que ela é uma das melhores. Tipo, só uma perde pra ela. É, qual que perde pra ela? A fruta da Light. Mano, ah, tô ligado, a fruta da... Tá, calma, tá assim. Nossa, ela tem um voo muito rápido, além de dar muito... Mano, vai congelando, olha. Vai congelar? É, olha aí no chão. Olha! Vai congelando. Caramba. É, estamos chegando, vai congelando. É a fumaça do carro. Esse aqui era ali, velho, já ia pulando do barco. Sabe aqueles rastros de carro? Sei. Então, é tipo isso, só que no barco. Mano, na moral, mano, muito louca essa fruta. Na moral, muito louca. Tá, calma, aí, calma. Chegamos. Tá, calma. Ai, eita, que isso? Calma aí, eu vou... Teletransporte. Eita, meu barco ficou aqui na terra. Ah, boa, cheguei. E agora, o que a gente faz aqui? Ah, agora tem que... Agora você marca um point. Cadê? Aqui, ó. Não é aqui não. É aqui em cima. Pá. Tem uma escala, mas eu vou preferir pulando. Tá, vamos lá, chegamos aqui. Aceitar. Obrigado pelo spawn point, vamos pegar o baú. Nessa ilha aqui o Boruto é o mais procurado. Tá, e agora? O que a gente faz aqui? Opa, tem agora outro. Agora você vem aqui, ó. Tem outro baú aqui em cima, peraí, deixa eu pegar aquele aqui. Valeu, vamos lá. Vamos, pra onde? Aqui. Aham, tô indo. Tô seguindo. Tá, pode ir. Nossa, bora lá. Aí. Aqui. Tá, aqui. Nossa, mano, muita escada, você é louco. Na moral. É. Tá, vou pegar a primeira. É lá em cima tem um boss especial. Nossa, mano, na moral, vou ter que subir? Ou não? Não. Tá. Por aqui. Tá, bora. Então a gente vai. A gente vai seguindo aqui. Uhum, também. Ah, é aqui? Ah, é. Então. Nossa, vai ter que fazer a mesma tática. Relaxa. Tá. Agora eu consigo dar dois danos. Tá. Eita, matou. Ah, Borutão. Ah, meu Deus, velho. Calma aí. Nossa, só vai spawnar um? Ei, não, porque tem que spawnar. Ah, tá, eu tô esperando. Mas só spawna dois aqui ou spawna mais? Não, tem do outro lado. Nossa, que cringe. Muito cringe. Ah, mas o tempo que você perde aqui indo pro outro lado é o tempo que você perde pra spawnar desse lado aqui. Spawnar, sim. Por isso que a Light é muito boa. Porque você pode fazer dos dois lados. Ah, entendeu? Vamos lá, aqui ó. Valeu, tamo junto. Eita. Finalizar na espadada. Aí, valeu, tamo junto. Ah, ok, mano. Aqui, ó, level 39 de maestria e com 50 eu já ganho o próximo poder, que é o pássaro de gelo. Mano, é muito boa, velho, que as habilidades dela passam muito rápido. Deixa eu finalizar na espadada. É, você precisa só dar um hit nele aí, porque depois eu já posso ir finalizando, entendeu? É, tem que dar dois hits, porque... 43 de maestria, velho. Qual que é o engraçado, Rogério? Qual que é o engraçado? Eu não posso usar minhas habilidades, tem que ir no tapinha. Tem que dar o tapinha? É, tem que ir no tapinha. Ah, velho. Na habilidade eles morrem hit kill. Ó, 45 de maestria. Já tô chegando na próxima, velho. Que é o 50. Calma aí. Opa, 47 vai chegar ainda nesse vídeo, velho. Nova maestria, velho. Nossa senhora. Ah, nossa. Nossa. Novos ataques. Mano, você é louco. Calma aí. Mas dá o mesmo dano, né? Dá o mesmo dano de todas. Acho que dá menos, não sei, não lembro. Ah, 49. É ainda nesse vídeo, velho. A gente vai encerrar mostrando um novo golpe. Calma aí, deixa eu finalizar. Encerramento lindo. Calma aí. 50! 50, velho! GG. Pera aí, vamos pra fruta primeiro, né? Pei tudo na fruta. No tá. Máximo. Tá, bora lá. Pássaro de gelo, vou testar, velho. Nossa senhora! Caramba! Mano, faz um pássaro, velho. Na moral, velho. Calma aí, deixa eu rever o dano aqui. Calma aí, não bate, não precisa bater. Deixa eu dar uns tapinhas aqui nele pra ele me seguir. Tá. Sai daí. Deixa eu ver os tapinhos dele. Não, relaxa. Tá, tô ligado. Caraca, isso é a fruta do dia dele. Tá, vou ver. Não, não é fruta, é uma habilidade. Ah, dá 226 de dano. Caramba. Caraca, é mano. Muito. 52 de maestria, já a gente chega no 100. Mas, a gente vai ficando por aqui, Boruto, a gente mostrou coisa que só, velho. Muita coisa, velho. Muita coisa. Tá, então é isso. Valeu pra quem assistiu até o final. Valeu, tamo junto. É nóis e tchau. Falou.